Olha lá. スタンドに詰めかけたサポーターの歓声がスタジアム全体を包み込んでいます。この時間はメタモアリ対ダービー、こちらの一戦をお楽しみいただきます。コンディションですが、こちら現地は晴れております。今日のナイトゲーム、このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。ほら、de novo、olha lá、bicho、olha lá a merda。Nope. Ah, mano, vai tomar no cu, cara. Olha a merda, cara. ダービー、ワンタッチプレーを積極的に狙ってくるというデータがあるんですが、これについてはどう対処すればいいんでしょうか。その場合ですと、相手選手にマークをつけるよりは。Vai tomar na desgraça. Olha isso, cara. Olha esse lixo de jogo, cara. Essa imundice do caralho, velho. Pô, essa desgraça do caralho, velho. Olha isso, cara. Olha lá, cara. Ah, cara, pelo amor de Deus, cara. Como que o negócio pode ser patético desse jeito, velho? Ah, mano, vai tomar no olho do cu, mano. Na moral, velho. Ah, se fuder, cara. Tomar no cu isso, cara. Ah, vai tomar no cu, olha lá. Aonde que essa desgraça é auxílio de passe do mesmo seu, cara? Ah, mano, só você que erra passe, cara. Esses caras não erram passe não, velho. Ah, vai tomar no cu, cara. Ah, vai se fuder, cara. Tomar no cu, cara. Tomar no cu, mano. Olha isso, cara, olha lá. Esse time agora parece um louco dentro de campo, cara. Desvairado dentro de campo, tá ligado? Ridículo demais, cara. Meu Deus do céu, velho. Tomar no cu, mano. Olha lá. Cara, não é a passe não, pô. Olha lá, é pra auxílio de passe 1, olha lá. Vai tomar no cu, cara. Olha lá, velho. Ah, vai tomar no cu. Ah, vai tomar no cu, cara. Que ridículo isso. Mano, olha isso, cara. Seu time não joga, cara. Ah, mano. Vai tomar no cu, cara. Que ridículo. Olha isso, velho. Ah, mas na moral, mano, é louco, cara. Olha lá, olha lá. Ah, vai tomar no cu, cara. Vai tomar no cu. Ridículo, cara, ridículo. Ridículo uma merda dessa, cara. Não dá nem pra sair dessa desgraça de jogo nojento do caralho. Vai tomar no cu, cara. Olha isso, cara. Tomar no olho do cu. É, auxílio de passe 1. Ah, vai tomar no cu, rapaz. Tomar no olho do cu. Olha lá, vai tomar no cu. Tomar no cu, isso, cara. Tomar no cu. Tomar no cu, essa merda, rapaz. Do nada seu time não joga não, velho. Que isso, cara? Ridículo isso, velho. Ridículo. Ah, filha da puta. Agarra aí, seu merda. Mano, nunca. Ridículo, cara. Ridículo, cara. Mano, vai se fuder, rapaz. Mas... Não, pô, o cara joga no auxílio de passe 1, pô. Entendeu? Vai tomar no cu, rapá.
Essa Konami asquerosa de filha de uma puta do caralho. Tomar no cu isso, olha lá. Tá bom. Os caras não é rapaz não, velho. Como você deve estar jogando, o cara deve estar jogando outro jogo, cara. Só pode. Acho que esse bosta aí, caralho. Tomar no cu, cara. Esse homem, cara. Agora tá o fim também. Não vou desistir nada, não. Olha lá. Olha lá. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, cara. Não consegue, ah, né? William, qual é, caralho? Ah, vai tomar no cu, cara. Olha lá. Que nojento, cara. Aí o cara me faz 4 gols relâmpago e agora meu time resolve jogar, tá ligado? Ridículo demais, cara. Na moral, velho. Ridículo demais. Doido, cara. Não, tem que mexer em ninguém aqui, cara. Mexer em ninguém, colocar quem aqui? Segundo tempo aí. Esse homem joga nessa porra até o fim. Olha lá, olha isso, cara. Mano, olha isso, cara. O cara passa-me dentro do jogador, cara. Que é isso, cara? Que coisa ridícula é essa, cara? Meu Deus do céu, mano. Dá pra Messi brigar de bola de cabeça no lugar. Olha lá, olha lá, cara. Olha isso, cara. Não. Meu Deus do céu, cara. Mano, olha isso, cara. Não tem condições, cara. Esse cara deve estar jogando outro jogo, cara. O cara não erra passe, velho. Você entendeu? É outro jogo, é outro, sei lá, outro sistema de passe, não sei. Que porra que é isso? Olha lá, olha isso, cara. Não. Mano, o cara entra do jeito que quer, cara. É impressionante, velho. É impressionante o jogo, velho. Meu Deus do céu, cara. Aí você tenta trocar 5 passes e seu time não consegue, tá ligado? Olha lá. Só sabe isso, cara. Jogo monótono do caralho. O cara só sabe um jogo, velho. Boa, Messi. É do jogo, caralho. Olha
Ah, olha lá, seu time entrega na paçoca, cara. E aí, filha da puta, tem falta não? Nope. Caralho, mano. Filha da puta de goleiro, velho. Se der jeito. Que ridículo, cara. Ridículo, cara. Ridículo, cara. É isso, cara. Olha lá. Você entendeu agora, cara? Você entendeu agora, velho? O que você xinga o tempo todo? Pelo amor de Deus, cara. Seu time sai pro cara fazer o gol, cara. Você tá entendendo? Olha isso, cara. Olha lá, aí o time agora morreu, pô. Só empatou pra ficar feliz, tá ligado? Lá ninguém chega, cara. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, mano. Que ridículo isso, cara. Na moral, mano. Que ridículo isso, cara. Pelo amor de Deus, cara. Ai, meu Deus do céu, velho. Não dá, cara. Não dá, velho. É isso, cara. Esse cara deve estar jogando outro jogo, cara. Não tem condições, velho. Não consegue, né? Ah. Ian Rush perdeu um gol desse. Você tá de brincadeira, velho. Ah, para, cara. Para, cara, para, velho. Abri a defesa do cara, velho. Você é louco, cara. Não, porra, a bola é no Messi, velho. Pelo amor de Deus, cara. Olha o lag, caralho, hein. Vai começar, porra. Agora vai cozinhar o filho da puta do caralho. Opa. Opa. Toma aí. Toma aí. Vai brincar. Fez besteira, amigo. Vira, vira. É Lionel, caralho. Puta que pariu, velho. Caralho!
Porra, esse foi um jogo pra história, velho. Puta que pariu, velho. Que é isso, cara? Mano de Deus, velho. Olha isso, cara. As lojas Edfire, parceira da Pestuber, tem muitas novidades. Utilizando o cupom Pestuber, você ganha 10% de desconto em toda a loja. Acesse o link da loja Edfire na descrição do vídeo e aproveite as ofertas. Edfire, simples assim